Fala galera do canal, beleza? Se liga só, vídeo de hoje vou mostrar na prática como é comprar as ações nos Estados Unidos, beleza? Para isso eu vou utilizar a corretora Passfolio. Vocês já devem ter sacado que eu escolheria a Passfolio pela taxa mais barata. Então, assim, como é a prioridade aqui é taxa, né? Nem o layout mais bonitinho, então a gente foi na Passfolio porque financeiramente tá compensando mais. Beleza? E aí, para isso, eu transferi 2 mil dólares para essa corretora. Deu uns 11 mil em reais, mais ou menos por aí. Beleza? Estou com essa grana lá, com essas doletinhas para comprar algumas ações, né? No vídeo de hoje, eu vou mostrar a compra dessas ações. Fiz compra mercado, fiz compra limitada, para mostrar para vocês também a diferença. E no vídeo de hoje, eu vou mostrar a compra de algumas ações. Brunão, você vai comprar só ações? Não, tenho alguns REITs que eu quero comprar e tem ETFs que eu também quero comprar, mas não tá no vídeo de hoje, tudo bem? O vídeo de hoje é específico para as ações. No próximo vídeo, quando eu comprar, eu vou mostrar comprando os REITs. Na verdade, é um REITs que eu estou querendo comprar e eu vou mostrar por que que eu comprei ele. Eu vou mostrar com mais detalhe esse REIT, explicar sobre ele, o que é, como funciona. Então, você vai para um vídeo. Para passar uma introdução sobre como funciona tudo isso. Para ações, vocês aqui do canal já estão cientes, eu só vou mostrar a diferença que é em relação às ações no exterior, no caso dos Estados Unidos. Beleza? Então, vamos embora para o vídeo, se liga só. Vamos lá. Primeiramente, abri a corretora Passfolio, sem medo, desbloqueei, né? Padrão. E aqui, galera, as ações que eu queria, vamos lá, vou até pausar aqui. As ações que eu queria comprar são as mais famosinhas, entende? O que eu queria comprar? Queria comprar Apple, entende? E vou comprar Apple, né? Quanto estava custando a Apple? Tava 115 mais ou menos quando eu fiz a oferta de compra. E aí comprei a mercado. Aqui na Passfolio você pode colocar ali, eu quero comprar a mercado e você definir quantas, né? Clicando em ações. Ou você pode definir o valor. E aí a mercado, ele vai fazer essa divisão de quanto é o valor que você tem representa em ações, tudo bem? Exemplo, tá? No caso aqui eu coloquei valor para mostrar para vocês. Então eu coloquei 3. Que acontece quando a pessoa coloca 3 no valor? Eu estou dizendo que eu quero comprar 3 dólares dessa ação. E aí a mercado, o que o aplicativo me fornece? Me fornece que 3 dólares representa 0,02% dessa ação. E aí, tudo bem. Eu vou pagar o preço da ação ao mercado, que é 115,34, mas eu vou comprar somente 3 dólares, que representa 0,02% de uma ação. Então, assim, tudo bem. Perfeito? Só que não é isso. Eu fiz aqui só para mostrar para vocês. E aí, seguindo aqui, eu mudo para ações. E aí, em ações é a quantidade. No caso ali, eu coloquei 3. Agora eu coloquei 3 ações. Perfeito? E aí, a mercado. Então, assim, o preço da mercado está quanto? 115,34. Vou comprar 3, totalizando 346 dólares. Perfeito? Clicou em comprar, é só arrastar para o lado e está tudo certo. Não tem mistério. Não tem assim, ah, deixa eu ver se o valor da ordem está acima, se vai ter alguma mensagem. Não. Enviou para comprar, deslizou para o lado, comprou. Se você estiver operando no momento do mercado, essa janela aqui pode alterar de acordo com as compras, né? De acordo com conforme as compras forem sendo feitas. Tudo bem? No caso aqui, eu fiz uma compra e o mercado ainda não estava funcionando. Então, ficou aqui, ó, 0 de 3 executadas. É só clicar em concluir se você estiver comprando fora do mercado ou até mesmo dentro do mercado. Perfeito? Porque geralmente, se tiver a mercado. E o mercado estiver funcionando, vai executar na hora. Então, não executou aqui porque eu não estava fazendo oferta de compra com o mercado rodando. Tudo bem? Vamos aqui continuando. Beleza? E a próxima ação que eu vou comprar vai ser a famosa, né? Que é a primeira ação que eu queria comprar, na verdade, que é a ação da Tesla, uma empresa que eu sou fã. E, cara, queria ser acionista dela há muito tempo, beleza? Como a ação já tá aqui carinho, né? Eu vou comprar só uma dela, porque tá ali em torno de 300 e poucos dólares. A minha intenção é comprar 300 e pouco em cada ação. Então, assim, comprei Apple, comprei Tesla. A Apple eu comprei 3, deu 300 e alguma coisa. Tesla, uma ação já tá 300 e pouquinho. E a famosa Disney,
Eu até quero ter Disney, mas ainda não é o momento de ter Disney. Por quê? Tem outras duas empresas que eu quero no meu portfólio. E se eu comprar Disney, não vai ser possível comprar o REITs que eu quero, nem o ETF que eu quero. Então a Disney fica para a próxima. Amazon, como vocês podem ver, eu expliquei no vídeo passado como que funcionava o mercado fracionário para as ações no exterior, que realmente é um mercado fracionário. Se vocês perceberem aqui, a ação da Amazon está custando mais de 2 mil dólares. Eu não tenho esse dinheiro. Eu vou comprar 0,1 ação da Amazon, ou seja, vou comprar 10% dela. Ô Bruno, como assim vou comprar 10% de uma ação? Exatamente. Aqui no Brasil a gente tem mercado lote padrão, mercado fracionário. Só que o fracionário da gente é uma ação, sendo que o lote padrão são 100 ações. Lá fora isso não existe. Lá fora é uma ação e equivale para tudo. E o fracionário deles realmente é uma fração de uma ação. Exemplo aqui. Eu não tenho dinheiro para comprar uma ação da Amazon. Nossa, tá 3 mil dólares aqui a ação da Amazon. O que que eu vou fazer? Eu vou comprar 10% de uma ação. Só um pedacinho da ação. Pô, Bruno, se eu tiver 0,99% de uma ação, ainda eu tenho direito a essa ação? Se ela pagar dividendo, eu vou receber. É exatamente 99% de uma ação? Sim. Se você tiver 0,1%, você vai receber esse 1% referente ao pagamento de uma ação. Tudo bem? Então, não tem problema nenhum fazer isso, tá bom? 3 mil dólares é muito dinheiro e nem todo mundo tem esse dinheiro para comprar uma ação da Amazon, perfeito? Então, você pode comprar no fracionário sem medo. Qualquer ação, até ação barata. Você vê lá 50 dólares. Ah, não tenho 50 dólares. Tenho 10. Pô, quero comprar 20% dessa ação. Você pode comprar. Coloca lá 0,2 e aí você executa essa compra. E foi o que eu fiz aqui. Tudo bem? Deslizou para o lado, ordem enviada, né? Eles receberam a ordem e fechou. Quando o mercado abrir, essa ordem vai estar lá no mercado e ela vai ser executada. Tudo bem? Show de bola. Então, vamos para a próxima ação, porque eu ainda tenho umas doletinhas para poder comprar. Beleza, então vamos para a próxima agora, que é uma ação que eu também gosto muito, uma empresa que eu gosto muito, que é uma empresa muito grande, eu acho que ela ainda tem espaço para crescer. Por quê? O mercado de tecnologia sempre tem espaço. As coisas vão mudando e as pessoas, as coisas vão criando, e essas empresas vão criando mais demanda, entende? E a Microsoft é uma delas, perfeito? Aqui eu vou fazer diferente. Ao invés de comprar a mercado, eu vou colocar um limite, tudo bem? Que assim, eu estou querendo passar o máximo de conhecimento para vocês na hora da compra. Então vamos lá, eu fiz compra mercado, mostrei como é que funcionava configurando por preço e por ação, beleza? Você coloca a quantidade e você também pode colocar o número de ações. Quando você coloca aqui essa opção de limite, significa que eu aceito pagar até X valor por essa ação. Não necessariamente você tem que comprar uma ação nesse caso, mas aqui você determina o teto que você aceita pagar ou o piso. Entende? No caso aqui, foi um dia que eu fiz essa compra, o mercado tinha acabado de passar por várias quedas, então eu coloquei aqui um valor acima, porque é um valor que eu estou disposto a pagar. Até 208 dólares por ação, eu aceito pagar. Eu acho que é um valor justo, na minha opinião. Poderia ser o contrário também. Aqui embaixo ele me informa: 206 dólares é o preço, o último preço negociado. Eu poderia ter colocado aqui 204, 200, 198. E aí eu configuro a data até onde essa minha oferta pode valer e mando comprar. No caso aqui, eu acreditava que o mercado ia abrir em alta, então coloquei um pouco acima também para mostrar para vocês como funciona isso. Perfeito? Então essa aqui é a parte de compra a limite. Eu ponho um limite pelo valor da ação. E aí, quando você clicar em continuar, você vai ver o quê? Você vai ver a opção ali, ó, válida por um dia ou válida até 90 dias, entende? Você pode configurar aqui, ah, tá valendo. Pô, Brunão, eu coloquei ele para valer para 90 dias, mas eu quero que no fim do mês ela suma. Você entra depois na ordem e configura a data, ou você pode no fim do mês clicar em cancelar e acabou, perfeito? Ou você pode clicar aqui em valendo para hoje, que foi o que eu fiz e show de bola. Clicou continuar, beleza, você está dizendo que você aceita pagar aquele valor que você colocou por ação. Agora você vai dizer quantas ações você quer. No caso aqui, como o preço dela estava ali em 208, uma ação para mim tá tranquilo. Eu tinha intenção de pagar uns 300 e pouco em cada. Como ultrapassou um pouco, né, da Apple, da Amazon, da Tesla,
Essa da Microsoft eu aceitei ela fazer uma posição menor na minha carteira, porque eu também quero comprar Google. Perfeito? Então, beleza. Ordem recebida. Tá show de bola. Ali vai mostrar a minha posição atual, como eu não tenho nada de Microsoft ainda, a posição está zerada. Perfeito? Mas, tranquilo. Agora é só esperar essas ordens executarem. E aí ela vai começar a mostrar na minha carteira aqui, ó. Como vocês podem ver, eu tenho ali o saldo 2.048 dólares e 91 cents. E eu fiz essas quatro ordens de compra. Beleza? Então, assim, vai sobrar uma graninha ainda. E aí eu vou trabalhar esse restante de acordo com a minha estratégia. Tudo bem? Olha só, aqui no resumo da conta mostra exatamente tudo o que aconteceu. Como não aconteceu nada ainda, não teve nenhuma mudança. Perfeito? Aqui, pessoal, conforme eu te falei, quando você entra na tela principal da corretora, vai mostrar lá suas ordens. No caso aqui, eu tenho Microsoft, Amazon, Tesla e Apple pendente. Por que pendente? Porque o mercado não abriu e ainda minhas ordens não foram executadas. Perfeito? Mas, se você olhar aqui embaixo, tem uma parte muito boa aqui que eu queria apresentar para vocês, que é o quê? O depósito que eu fiz, né, aqui no meu histórico, né, dos últimos 30 dias. Como eu acabei de começar no corretor, só tem essas três opções. Mas, vamos lá. Depósito na carteira. Eu ganhei 1 dólar por ter entrado na corretora através de um link, né? Um amigo meu compartilhou esse link, eu entrei, eu ganhei, ele também ganhou 1 dólar, então tá aqui minha recompensa de 1 dólar. E quando eu fiz o primeiro depósito, né, que ele fala assim, se você depositar até 25 na carteira de investimentos ou 50 na carteira de cripto, você também ganha 1 dólar. Como eu fiz o depósito, também ganha 1 dólar. Então, assim, se vocês entrarem pelo link que eu vou deixar aqui embaixo, vocês também ganharão. Perfeito? E tranquilo. Estão pendente porque ainda não executou. Beleza, pessoal? Então, olha só. Executaram minhas ordens, mercado abriu, tá acontecendo, show. Quando suas ordens forem executadas, você vai receber uma notificação pelo aplicativo, o Passfolio vai te notificar tudo que foi executado e no e-mail que você cadastrou também vai chegar a notificação das ordens que foram executadas. Beleza? Então, assim, os dois vão te avisar. Perfeito? Entrou no aplicativo, vai mostrar agora diferente. Por quê? Porque agora tem alguma coisa na minha carteira. No caso ali, ó, eu investi 1.231 dólares nessas ações. Então, assim, ainda tem 831 guardado para eu comprar o que eu quiser. Perfeito? Então, assim, meu poder de compra agora é de R$ 831, que é o que eu tenho de saldo na conta. Beleza? Então, fechou. Quando eu entro agora no resumo da minha conta, já mudou a história. Lembra anteriormente? Não tinha nada alterado. Agora aparece diferente. Eu tenho 1.231 em ativos, que são as ações que eu comprei. E o meu saldo foi para 831,89. Perfeito? Dinheiro disponível, o dinheiro total investido. Perceba que já deu uma valorizadinha aqui, ó, pequena, mas já deu uma valorizada nas ações que eu comprei, porque o meu portfólio era menor, era 2.040 e pouco, já está em 2.065, então subiu já um pouquinho as ações que eu comprei. Se vocês repararem aqui, vocês vão ver que hoje a minha carteira já subiu o quê? 17 dólares. Então, assim, momento que o mercado abriu, executou as minhas ordens de compra. Comprei. As ações continuaram subindo. E aí eu já estou com um saldo ali positivo de mais 17 dólares. Beleza? Ô, Brunão, vai ser só assim? Não, gente. É renda variável, né? As ações sobem, as ações caem. Hoje está positivo, amanhã pode estar negativo. Mas para o longo prazo eu acredito em uma valorização. Por isso que eu comprei essas empresas, porque são empresas que eu acredito. São empresas famosinhas, na moda, todo mundo compra? Pode ser, mas são empresas que eu acredito, tudo bem? Além disso, tem também quem? Meu favorito, Google, que eu pretendo comprar agora. Beleza? Só alertando para vocês uma coisa. Talvez, não sei se todos já sabem, mas o Google tem dois códigos de negociação. GOG, Google, é um código, e o GUG, L, né? O Google, né? O GOG. GL também é uma ação do Google. Qual que é a diferença? Poxa, não sei qual que eu vou comprar. No caso, eu estou comprando a GUG, que é uma ação preferencial. Tudo bem? Essa é uma ação preferencial.
Lá é diferente daqui. Aqui a gente pode diferenciar pelo número 3 para ações ordinárias, número 4 para ações preferenciais. Lá não tem muito isso. Você pode perceber que até mesmo os códigos, às vezes, tem 3 letras, 2 letras, 4 letras, 5 letras. Então, assim, lá não tem muito essa regra, não. Eu até acho meio bagunçado nessa questão. Eu prefiro como as nomenclaturas usadas pelos brasileiros. Mas, só para vocês saberem, a Alphabet's Classe C são ações preferenciais, ações pagadoras de dividendo. E a que tem o L no final são classe A, são ações. E a que tem o L no final são ações classe A, são ações que têm direito a voto. Normalmente são negociadas um pouco acima dessa aqui que eu vou comprar. Normalmente, nem sempre. Às vezes elas estão ali, ó, pau a pau. Mas, então eu não tenho interesse atual em investir em uma ação que vai me dar direito a voto, no caso do Google, tá? Pagar um pouco a mais para isso, para mim não faz diferença hoje. Perfeito? E aí, para a compra, a mesma coisa, pessoal. Clicou em compra, colocou ali quantas ações você quer, perfeito. No caso aqui do Google, né? Eu vou comprar uma fração da ação, porque a ação tá cara, né? É mais do que eu posso pagar. Tá 1.555 dólares. Como eu disse, eu queria comprar ali em faixa de uma faixa de 300 e poucos dólares de cada ação. E aí, eu acho que 20, 25% de uma ação do Google, para mim é o suficiente, né? Fica ali na casa dos 300 e pouco. O Google é uma ação que eu acredito muito, uma empresa que eu acredito muito, por isso que eu vou até botar um pouquinho a mais aqui, 0,25, porque, né? É o Google, né? O Google é ninja. Clicou aqui, revisar. Tá isso mesmo. Quantidade de ação. Deslizou para o lado, oferta enviada, oferta recebida. Fechou. Só esperar agora o mercado executar e show de bola. Perfeito? Concluir. Se eu quiser convidar amigos, já tem um botãozinho lá. O que mais tem é um botão para convidar amigos. Aqui, ó, minha carteira atual, né? No caso aqui tem 2 dias. Então, começou bem, né? Começou muito bem. Mas não pense que é assim pro resto da vida. Tá bom, pessoal? A carteira vai oscilar bastante, ainda mais o mercado lá fora. A bolsa americana, ela tem é uma oscilação bem menor do que a bolsa brasileira, né? Até porque é um mercado que já está estável, são empresas já estáveis, a economia, né? Estável. Em questão da economia, é uma economia mais estável, então não oscila tanto quanto a nossa, mas ainda assim oscila. Então, assim, hoje a carteira está positiva, está bonita, né? Está legal de mostrar aqui no canal, mas ela pode variar, entendeu? Eu posso abrir um outro dia, a carteira está bem menor. Como eu disse, renda variável vai variar esse valor das ações, tudo bem? Mas esse foi o vídeo comprando algumas ações na Passfolio. Se você quiser investir pela Passfolio, eu já disse, vou deixar o link aqui embaixo. Se você quiser investir pela Evni, que eu gravei vários vídeos sobre a Evni, também vou deixar o link aqui embaixo. E aí você pode escolher qual ação você quer investir. E aí você pode escolher com qual corretora você quer investir sem problema nenhum. Perfeito? Lembrando, a Evni tem um layout muito melhor, muito amigável, tem muita notícia, né? Tem muito conteúdo para você aprender. E a Passfolio tem a chance de você pagar uma taxa mais barata e você também ganhar algumas doletinhas convidando amigos, né? Então, assim, eu achei mais vantajoso a Passfolio por esse quesito, né? Eu estou buscando pagar o menos possível em taxas, perfeito? E em breve, a Passfolio vai ter a versão web. Que muita gente fala assim, ah, eu prefiro investir pelo computador. A Passfolio não tem essa opção. Em breve, teremos essa opção. Já recebi um e-mail da Passfolio para fazer alguns testes. Ela está liberando algumas contas para fazer um teste beta. Se eu for selecionado ali para fazer o teste beta, eu vou trazer aqui no canal, mostrar como que vai ser a Passfolio modelo web. E por hoje é só. Beleza, galera? Valeu, até a próxima aí. Tchau, obrigado.